Thank you.
conhece, sou Beto de Emanjá Augusté. Muita gente aí me conhece. Hoje foi um prazer te entregar o mercado de Laureate. Mais de 20 anos de santo feito, agora esperando para tomar o mercado. Tá um prazer muito grande. Tchau, gente. Gente, esse humor caiu. Seu Xamô e seu Deco. As fendas, fazer suas costas, as coisas. Não é pra queimar o rosto, não, viu? Aí leva de Exu, que eu tenho a toca de Exu, pichurinho, a de macaco, e garra de Exu, que eu tenho a toca de Exu, que eu tenho de santo. Aqui são os que você vai ter os ossos, fazer os defuntos, tá? Banho de ouro. Venda da Costa, a Fava de Ogum, Fava de Oxum Arena, Fava da Felicidade. Obi Orobô, o elo do Orixá. Fala de Oxum, fala de Iansã, fala de Iemanjá, tá? Seu Sabão da Costa, da Banca de Arroz, tá? Seu Obé, tá? Tá? Obé, seu Obé Fari. É isso aí. Pode já, meu filho. Chamar o Orixá. Alô de Oxóssi. Eu.
erva prata. E é isso aí, gente. O do Egeu, eu, ai, mãe, mãe, que me pau. Oi, eu. Bye.
E axé, axé, ouro, axé, e a mulher é ouro. Foi no eixo, então, a minha felicidade, o senhor tomando 7 anos de mim, tomando as obrigações, confirmou comigo, tomando as obrigações, e um prazer para mim. Achei! Mojubá, Ekomis, Mojubá Bobô, Maurixás, Eni, Orim Babá Mixangô, Eni Erim, Umpeiami, Iemonjá e Ailê. Alá do Peô, Alá. Oh.
Iemanjá Ogun-Ten. A senhora é enviada para essa casa, mas a tradição do nosso Ebé é que é de não tem lei. Toda casa que a senhora chegar, a senhora vai ser reconhecida, a senhora vai ser mãe. É que é de mãe em qualquer lugar. E Joê é mãe em qualquer lugar. É bem. Thank you.
Thank you.
Márcio, vem, Márcio. Vem aqui. Vai aqui, né? Eu não sei pra câmera. Eu adoro, meu amigo!